Pois é, pessoal, a gente costuma ver grandes jogos de futebol quando a bola rola por aqui. Mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. Pensão, enfim, a pressão vai ficar ainda maior e as coisas vão ficar mais complicadas. Vem a batida! Da defesa e recebeu a bola. Levantou bem. Olha a bola! Tentou o passe. Belo passe. Martínez! Sané. Grande defesa do goleiro. Defendeu o goleiro. Linda defesa. O chute foi ótimo. Jogou pra longe e tirou o perigo dali. Lá vem a batida. Recebe Miller. Passou muito bem pelo alto. Lá vem a bola. Sobrou pra ele na medida. Acabou o jogo. Tem jogo entre o 0 a 0.